sei, criando. Isso aqui é grupo, né? Tem... Eita porra! Isso aqui é ataca. Pera aí que aqui tem um. Sarco suco aqui, mano, água. Só tem um ataque aqui nessa bagaceira. Você tem que pegar dinheiro. Farmar, é? Não, é rapidinho. Ué. Tô brigando com o saco suco aqui, peraí. Esse bicho é lento. Tô brigando com o saco suco aqui dentro d'água. Caraca. Tá 2x1 aqui, eu contra o saco suco e o suco mesmo. Dando cheiro, você aguenta. Casca grossa o bichinho, no nível. Yeah. Pô, tô brigando com dois aqui, mano. Com dois aqui, mano. Caraca, velho. Sei lá aqui pra brigar com eles fora d'água. Porra, esse bicho é mais rápido que o espinossauro dentro da água, porra. É. Mas é. Arregou. Parece que tem bicho por aqui não, hein? Esse que é o problema. Deixa eu ver aqui. Tá vazio esse lugar aqui. Tá do outro lado lá, ó. Ah. Olha lá, olha lá. Ah, que isso? Já vamos pular dentro d'água atravessando. Caraca. Já. Cheio de bicho aqui. A unhada vai ser, acho que você vai precisar mesmo, então as outras não fazem tanta diferença não. Oh, tem um saurópode ali, ó. É um ampelossauro, um mod. Brigando com, acho que um Deino. É um Deino suco, isso aí. Vambora! Cara, o rapaz até afundou ali. Bagulho é doido. Até doido, o cara se meteu debaixo d'água ali. Vambora, ah, vamos ajudar o nosso contorrênio de pescoço longo ali, ó. Quer bater no Deino suco também? Até de lado aqui, ó. O jacaré tão doido. Maluco, aqui. 212 jacaré, mano. Sai da água. Que isso, eles estão te mordendo aí, ó. Erraram tudo. Que isso, velho? Caraca, tá lotadão aqui mesmo. Que horror. Tu é louco, cachoeira. Ó o dinossauro, o Rex de fogo ali, ó. O Fire Rex. É o... Olha, tem um espinossauro. Tá rolando briga ali, ó. Quer dar se meter? Se morrer, a gente volta. Aqui, vem aqui, vem comigo. Corre aqui. O quê? Finalizão aqui, estão aqui em cima machucado aqui, ó. Rapaz, o cara quer pegar o bicho debilitado. Ué. Melhor que pegar os... Ah, correu já lá. Nada, tá cercado aqui, ó. E aí, Pícno, vamos brigar? Bora. O bicho tá correndo igual um louco. Vem cá, Pícno. Fui cercado aqui. Ah, lá. Paguei? Tentando pegar na surprise. Ui, quase... Quase que a gente acerta. Um acidente. E aí, Pícno? Caraca! Nossa! Vem cá, Pícno! Isso, toma! Toma, toma, acertei um bicho aqui. Acertou ele? É esse daí que tá indo atrás de tu aí, ó. Tá indo te morder aí, ó. Bate, acertei os dois, acertei os dois. Toma ali. Grudei no aqui. Tá tomando rabada aqui, ó. Esse é um Carnotauro, esse é um Carnotauro. Toma! Lascou, lá vem o Rex. Tem pra tu também, Rex, aqui, ó. É pro Acro, é pro Rex. Meu Deus, te ajudar. Toma. Nossa, é. Morreu aí. Toma, Acro. Foi dois. Tô mordendo o Rex aqui. Boa, isso. Grudei no Rex aqui, grudei no Rex aqui. Toma ali, Rex. Ih, tô tancando aqui de boa. Chegou o Acro. O Acro vem pra revidar, vem pra se vingar. Ai, ai. Ah, pera aí que aqui. Bicho. O Rex tá na merda. Pega, vou dar um supapo nele aqui também. Dá a falecida dele. Toma ele. Vai cair, vai cair. Isso. O Acro tá nervoso. Vou morrer também. Eu morri, mano, ainda. É a fatalidade da vida, rapaz. Caiu tu. Caraca, eu sou esse daqui, ó, o bicho aqui, ó. Vou chegando, igual o morto do Lago Ness. Você é doido? Olha a coloração que eu fiz agora. Caraca, tá parecendo aqueles patos, aqueles marrecos. Marreco.
Vou caçar alguma coisa pra gente matar. Vou fazer mais jacaré aqui. Tem Rex segurando com o jacaré, mano. Rex segurando o jacaré. Vamos ver aqui algum alvo solitário pra gente espancar. Olha ali em cima, de uma Apex ali em cima. Cheguei. Opa! Caraca, esse Teresino ali tá bonito, hein? Se é que é Teresino, né? É um Teresino. Ó, o outro ali já saiu correndo. Aqui, ó, com a cara do Tossauro. Toma ele. Toma. Pega ele. Ui, bicho. Correndo igual... Mas corre, hein? Um carro de Fórmula 1. O Giga comigo aqui. O que que tu achou aí? Eu tô com Giga aqui, ó. Opa. Cadê o Giga? Tá comigo aqui. Agora o Rex vem também. Ferrou. Ih, rapaz. Vai dar zebra aí. Ah, tô chegando. Sai fora, Rex. Jogando com Giga, se você com Rex. Ui, o Rex vai querer grudar em mim. Não deixa, não. Toma ali, rabada. É rabada na cara desse Rex. Rabada na cara. Ui. O Rex tá acabando comigo, bicho. Vem cá, seu Giga. Toma ali. Ih, vai dar zebra. Ih, que isso? Ah, os Daniel Shears estão me ajudando. Você arrumou uma gangue aí contigo aí? Ah, é, arrumei uma gangue aqui, estão me ajudando. O Uta tá me ajudando aqui, mano. Isso, boa. Ai, obrigado, companheiro. Vou botar esse Rex pra correr. Toma ali. Ui. Tô brigando com o Giga aqui, hein. Caraca, tão lixando o Rex ali. Cadê? Caraca, o bando tá nervoso. Mano, botou um monte de noqueiros aí do nada. Opa, êêêê! Olha lá, família, vamos lá, companheiros! O bicho tá tudo cansado ali, não quer nem andar. Essa briga aí. Tô brigando com o Giga que tem meia hora já, mano. Caraca! O Giga já tá começando a sentir o cheiro do creme de cabelo da Marília Mendonça. Vá pro inferno! É louco. Vem cá, Giga. Caramba, chega o bicho, tá já. Toma ali na cara. Sai daqui, vai morrer, mete o pé. Ui. Corre daí. Aê. Opa, sai fora, bicho. De vem medo. Cá. Acabou a minha estamina, o Giga fugiu. Ah. Volta aqui, seu Giga. Acabou a minha estamina, mano. A briga de lesma agora na corrida. O Giga andando em câmera lenta ali e a gente caminhando aqui pra direção dele. Meu Deus, olha que tristeza. Oh, deu um impulso aqui, ó. Isso, boa. Toma um abraço, amigo. Morreu. Morreu, ó. Agora vamos sentar aqui pra dar aquela recuperada. Deixa eu dar um rugidão. Isso aí, dá aquele rugidão. Nossa, você tá na merda, mano. Porra, tava brigando com todo mundo ali. Senhora, Arara passando aqui em cima. Ó, o Talasso, ele vai querer te matar, tá? Se fosse tu, levantava. E aí, Arara? Vem, amigo. Duas pedaladas, corrente da bicicleta sai. Se fosse tu. Deixa eu mandar amizade pra ele. Manda amizade pra ele, pra ver se ele é... Valeu, amiguinho, tudo bem? É isso, tudo bem. Ó. Ah, de boa, tá de boa. Tá comemorando. Vai. Eu sabia que ia fazer isso. Ô, bichinho saliente. Ó, aqui, ó. O quê? Ih, atrás briga, de você. Briga. Atrás de você é um Rex. Ih, o Teresino me bateu, esse vagabundo. Toma. Toma, não, Teresino. Ele te bateu? Toma. Ele te bateu? Me bateu, esse vagabundo. Tomou logo uma na lata, logo pra se ligar. Ó, vamos já ajudar os compatriotas ali, ó, os Teresinos. Ih, cadê? Caraca, briga ali embaixo. Saurópode e anquilossauro. Meu Deus, isso vai dar uma merda, mano. Mano, tem um Rex na nossa bunda aqui, cuidado. Cara. Pera aí. Esse pequenininho aqui quer tomar. Lá tem a Venatrix, cuidado. Ai, vamos ali embaixo, vamos cair na Venatrix ali. Aquele acro ali com skin de caveira, maneiro. Onde? Ah, lá atrás, lá, olha. Ele tá com uma com estilo de caveira. Rabada. Opa. Megalânia, mano. Eu tô dando rabada nele. Saiu todo lapado daqui. Lagartinho da miséria. Quase me levou pra outra dimensão. Lagarto vai... Vagabundo. Vamos entrar no meio da pancadaria aí. Toma ali. Cara, tá difícil aqui. Quem me deu dano? Pô, você tá me batendo, cara. Toma.
Já estava caindo aos pedaços ali. Só tô vendo meu corpo. Você morreu? É doido. Pera aí, vou vingar. Papada ali violenta. No nível. Eu vou te ajudar, pera aí. Nada, eu já vingar. Fui reencarnado aí, rapaz. Ah, então. Deixa eu me matar aqui então pra encerrar o vídeo, Max. Pera aí que eu vou. Me matar aqui. Pera aí, cara. Ó, o negócio aí tá na escola de samba aí no nível que eu vou te falar, morreu. Hein? Tô doido. Tô brigando com... Vou me matar aqui. Arrumei uma briga que eu não posso ganhar. É só encostar nesses saurópodes aí que tu não ganha. Obrigado, aqui. Cara, servidor aqui é cheio das coisinhas interessantes. Ó, até tu, Teresina. Ah, não, pera aí. Vou morrer aqui agora, juntou Teresina em mim aqui, ó, morri. É doido. Aquele Teresina lá tentou me dar um tapa, tomou uma raquetada que já foi logo pra outra dimensão. Morri aqui. Mas então, Max, cara, brigadão pela presença no vídeo aí, cara. Imagina, mano, tamo junto. Fica aí o convite pra sempre que você quiser aparecer pra gente causar uma discórdia dessa aí no servidor. Sim, bora, aí. Bora. Viu aí que o negócio é diferenciado, né? Pô, o servidor aqui é massa. Ó, gente, o canal do Max vai estar na descrição. Tá na descrição do vídeo desde quando eu comecei o canal, tá sempre aí. O canal com o Max já é velho, já é parceiro de guerra, já é velho. Pô, tamo na luta aí há anos. É velho, já é parceiro de guerra. Então vamos lá, você com certeza conhece o Da Hora Games lá, o canal já tá famoso aí. O cara gravou até de Godzilla. Poxa, então... aquele Godzilla lá é massa, até doido, você até amarra de... Godzilla. Até Godzilla o cara gravou. Mas então, muito obrigado pela presença e galera, você que assistiu até aqui, muito obrigado por tudo, espero que tenham gostado, espero ter tudo bom com vocês e valeu! Falou, pessoal!